Marseille, eu vi um verão. Marseille, eu vi um veneno. Não, mas o Marseille foi atrás do Marseille. Como, Gustavo? Da três eu vi dois. Rapaz, para o pé. É bom. Subir mesmo? Hã? Descer? Eu não tô reparando. A gente só corta pra descer. Rapaz, tem que ser o isso. Aí, ó, primeiro você tá, é o melhor assinar. Primeiro você tá, é o melhor assinar. É, ué. Primeiro você tá. Primeiro você. Assim. Oi, e vem aqui o meto braço. Tu! Vem aqui o meto braço. Toca, pai! Me põe seis e eu fico doido. Correu já. Até hoje. O cara tá roubando tudo agora. Um atrás do outro. Os três eu peguei, Patrícia. Deu palpite não, vai ser? Trocou o treino, tem que mandar, não posso correr muito, né, Júnior? Eu ia repicar o 3, né? Não jogou assim, nada pra salvar o Tarapenha, mas tinha o 3 aí. Dá pra ter um pé, não pode jogar. Eu pensei nessa possibilidade, pelo menos não dá pra salvar o Zap. Bicho! Aí, ó, 3 já buscou pra trás. Não, eu tô mexendo no filme veneno. Mas a galera tem que estar até as caras na minha vida. Opa, mas aí vai dar pra até dois, não é? Vou jogar essa fita. É bom demais. Não sei, não. Agora é bom demais da conta. Não é bom, pô. Só bom marido, só. Aqui não tem 7 copos, aqui não joga 7 copos, não. É, é bom demais! 7 copos. Lembra? Dá uma horadinha que você fez. Daquela que foi pé aqui? Você foi pé? Tinha 7 copos aqui de cá. Não sei, do lado. Não, parceiro, você só joga 2. Vocês vão querer mandar. E acho que era só. Vai mandar pra. O que é que você tá? Mano, tá vendo? Joga ruim. Tá ruim. Joga ruim. Tá ruim, né? Joga ruim. Óbvio. Ruim, né, mano? Mas não tem mais nenhum peixe. 7 ouro no peixe, não. Casal, rapaz. 7 ouro. Nós saímos montando na frente do casal. Tem que trocar aí, ó. Cagado da avante, viu? É do dois? Não, não. Eu? Sete, dois. Sete copos lá, agora. Dá 11. Pé, pé. Pé, pé, pé.
Entendeu? Deixa eu jogar pro jeito segundo aqui, ó. Dá pra eu. Dois pra tapar o Zezinho? Dois tapas.